Olá pessoal, sejam bem-vindos ao canal Geriatria com Miola. Aqui a gente aprimora o conhecimento de vocês sobre as demências, para que vocês tenham mais confiança e paciência para cuidar dos familiares ou pacientes de vocês, beleza? Meu nome é Vinícius Miola, eu sou médico geriatra e hoje a gente vai falar um pouco sobre o mini exame do estado mental, um dos nossos principais testes neuropsicológicos para avaliação desses pacientes. Beleza? Não esqueçam de curtir, comentar e compartilhar o nosso vídeo, se inscrever no canal e ativar o sininho com as notificações, para receber quando a gente fizer novos vídeos. Também se inscreva no nosso canal do Instagram, arroba Geriatria com Miola, e no TikTok Geriatria com Miola. Beleza? E hoje a gente vai falar sobre o mini exame de estado mental. Tá, pessoal, hoje no Brasil esse é sim ainda o principal teste neuropsicológico aplicado para a gente avaliar a cognição dos pacientes no consultório, tá? O mini exame do estado mental, ele hoje é utilizado no Brasil principalmente para pessoas com escolaridade mais baixa, tá bom? Então aí até ensino fundamental completo, né? Não tem necessariamente, pode avaliar cada paciente, né? Mas geralmente para pacientes com escolaridade um pouco mais alta, a gente acaba utilizando o MoCA, né? Que é o Montreal Cognitive Assessment, porque ele é um exame mais difícil, mais robusto e acaba se adaptando um pouco melhor para pacientes com escolaridade mais alta. Aqui no caso do Minimental, a gente acaba sendo muito fácil mesmo para um paciente que tem já um déficit cognitivo com uma escolaridade mais alta. É claro que a gente tem que adaptar o exame para cada situação, então às vezes eu posso ter um paciente com uma escolaridade baixa, mas que durante a vida estudou muito, né? Se especializou, foi atrás, foi um empreendedor, né? Teve um trabalho que exigiu muito dele. Isso faz com que ele tenha um nível de conhecimento maior. E às vezes eu aplico o MoCA e não o Minimental, então depende, né? Mas em geral, hoje, na maioria da nossa população idosa, especialmente porque, ao menos na minha região, mas eu acredito que a nível nacional, sim, a maioria da nossa população idosa, acaba tendo um nível de escolaridade baixo, né? Se na população, às vezes, jovem já é assim, na nossa população idosa, muitos têm até a quarta série do ensino fundamental apenas, né? E não tiveram um estudo, muito aprofundado. Então, o mínimo exame do estado mental acaba sendo um bom teste para avaliação desses pacientes, né? E aí ele vai ser um exame que vai ter 30 pontos, né? A gente vai colocar ele aqui para vocês acompanharem em alguns momentos. Mas eu sugiro que, se vocês estão no vídeo, às vezes vocês baixem, né, um mini exame de estado mental. A gente pode deixar aqui no link da descrição do vídeo um link para vocês clicarem e baixarem, para que vocês possam acompanhar enquanto a gente for falando do exame, tá? Então, o Minimental, ele tem um ponto de corte que seria menor ou igual a 23 pontos, né? Então, se o paciente fizer menos de 23 pontos, menor ou igual, né, 23 pontos ou menos, a gente diria que muito provavelmente ele tem a função cognitiva diminuída, né? Isso, se ele tem demência ou não, não é necessariamente isso que a gente vai bater o martelo com o diagnóstico, né? Mas a gente vai dizer que ele tem um déficit cognitivo a partir do momento em que ele tem uma pontuação baixa. Esse déficit cognitivo, ele é melhor explicado por uma síndrome demencial. Aí vai depender do contexto clínico, né? Então, sempre a clínica, ela ainda vai ser soberana, e o Minimental, ele vai ser um exame complementar, né? Então, todo o exame, não só em demência, mas na medicina, ele é complementar, né? Ele complementa a clínica, que vem da anamnese, né? Da nossa história clínica, e do exame físico, né? Então, o teste neuropsicológico, nesse caso, ele é né, uma soma, né, uma extensão do exame físico que nos ajuda a avaliar melhor a cognição, mas ele sozinho, ele não faz o diagnóstico. Então a gente tem esse valor bruto de 23, menor ou igual a 23 pontos para cognição, para um déficit cognitivo, né? Mas existem pontos de cortes validados para níveis de escolaridade diferentes, tá? Porque pacientes analfabetos, por exemplo, vão ter mais dificuldade, sendo que no teste tem que fazer conta, tem que escrever, né, tem que ler. Então, eles vão perder alguns pontos naturalmente, pela questão do analfabetismo. Então, a gente tem hoje que o ponto de corte para analfabetos, ele seria menor ou igual a 19, né? Para pacientes que têm 1 a 3 anos de escolaridade, então quase até ler o ensino fundamental,
incompleto seria o ponto de corte em 23 pontos, de 4 a 7 anos de escolaridade em 24 pontos, e acima de 7 anos de escolaridade, o ponto de corte de 28 pontos. Esses pontos de corte, vocês ainda podem ver uma variação dependendo da fonte bibliográfica que vocês utilizarem, tá? O que não vocês não vão ver é que abaixo, menor ou igual a 23, vai ser considerado como cognição diminuída, né? Então, déficit cognitivo. É claro que a gente tem esse ponto de corte diferente para os analfabetos, porque também costuma ser comum que a gente tenha que avaliar esses pacientes. Mas mais do que ver a pontuação, que é uma coisa que eu, né, sempre prezo muito, a gente, quando está fazendo uma avaliação neuropsicológica, aplicando um teste de Mini-Mental, né, a gente está vendo muitas coisas ali ao mesmo tempo, né? Então a gente está vendo como que o paciente ele responde, né, a forma, a dificuldade, como é que é a forma dele pensar, dele tentar trabalhar as respostas, o quanto ele consegue ficar ou não atento, ou a atenção fica dispersa, né? Ou tenta buscar ajuda, né? Então, aplicar o exame, ele não é só um resultado, né? Grosso, né? Ele é também a gente observar a forma como o paciente está realizando. Isso nos ajuda muito na prática clínica a entender algumas coisas. E além disso, além do resultado bruto que a gente vai ter no final, é importante a gente lembrar que o Mini-Mental, ele não avalia só a memória, ele avalia várias áreas da cognição. Então, não só como ver o resultado bruto, é importante que a gente veja aonde que o paciente foi perdendo ponto durante o Mini-Mental, tá? Porque, por exemplo, a gente começa o Mini-Mental ali com a orientação temporoespacial, que vale em 10 pontos, né? Então, pedindo para o paciente o dia do mês, o dia da semana, o mês, o ano, o semestre ou estação do ano, né? Dependendo do teste que você usar, pode ter estação do ano ou o semestre, mas isso, né? Ambos são válidos, né? Então nem sempre o teste vai ser igual também, às vezes um outro perguntinha muda, né? Ou as palavras da memória de evocação que a gente vai falar depois, mas as primeiras 10 pontos são de orientação temporoespacial, né? Que no paciente com doença de Alzheimer, muitas vezes a orientação temporal costuma estar prejudicada já numa fase inicial. Então, é um lugar que o paciente começa a já perder ponto. Então, é uma coisa que chama a atenção da gente, né? Se o paciente já começa a perder ponto, se a clínica é de doença de Alzheimer, a gente começa a fazer o teste, ele já perde ponto na orientação temporal, opa, aqui talvez realmente já começa a falar a favor do diagnóstico de doença de Alzheimer, é uma coisa que chama atenção. Se ele passa limpo, acerta tudo na orientação temporal, opa, talvez não seja já um quadro de doença de Alzheimer, porque, né? Então é uma coisa que chama atenção. Não bate o martelo, mas chama, né? Então tem alguns pontos específicos que vão nos ajudar. Não é comum, por exemplo, o paciente acertar a orientação temporal e perder ponto na orientação espacial, porque a orientação temporal costuma ser a primeira a ser acometida. Não que não possa acontecer, mas já seria algo que, né, eu começaria a avaliar pensaria de uma forma diferente. Então, os primeiros 10 pontos são orientação, né? Então, vou avaliar essa parte, da cognição. No segundo momento, eu vou ter a questão de memória, né? Então, que eu vou falar para o paciente três palavras e ele vai, repetir para mim e tentar memorizar. Então, tem exames que usam carro, vaso e tijolo, outros têm caneca, tijolo e tapete. Então, às vezes varia do exame que você está usando, tem algumas palavras que são validadas para fazer, né? Sempre digo para não ficar inventando as palavras, né? Usa as do teste, porque elas foram validadas, né? Em outros estudos clínicos, então não tem por que a gente ficar inventando. Ah, vou falar Cleópatra, Napoleão e, sei lá, Elizabeth. Então, não é isso, né? Não é para ser nomes próprios, tem as palavras que foram estudadas, usa aquelas. Então, carro, vaso e tijolo, caneca, tijolo e tapete, que são alguns testes que eu uso mais na prática, eles têm essas palavras. Então, você pede para o paciente, você fala do paciente e pede para ele repetir e memorizar. Então, aí tu já está testando uma memória de segundos imediata, né? Entre o teste
desse primeiro teste de repetição, a gente vai ter o teste de atenção e cálculo, né? O teste de repetição são 3 pontos, em que se ele repete as 3 palavras, você pontua na primeira tentativa, né? Então você fala, pede prestar atenção, pede, ele repete, 3 pontos. Depois a gente vai para o teste de atenção e cálculo, né? Então em que você vai ter que primeiro dar uma ordem para ele, que ele pegue o número 100, diminua 7 e depois do resultado ele continue diminuindo 7 até você dizer que para ele parar. Então aí sim ele tem que estar prestando atenção na ordem para conseguir fazer adequadamente e aí depois ele tem que ter a questão do cálculo, né? Então nesse cenário de muitas vezes está prestando, tá testando mais a atenção nesse caso do que a memória propriamente dita, né? Então eu estou testando outra área da cognição que não é a memória. Ah, é claro que quando eu pego um paciente com escolaridade mais baixa, ele pode ter dificuldade nessa questão do teste, porque ele não consegue fazer os cálculos. Então tem uma adaptação para soletrar a palavra mundo, né? Então você vai pedir para ele soletrar a palavra mundo, né? Vai fazer ele, né? Se ele tiver alguma dificuldade, você vai, né, ajudar ele ali no mundo normal e depois você vai pedir para ele soletrar a palavra mundo de trás para frente, né? Então aí é isso que você vai contar os pontos. Essa parte do teste vale 5 pontos. Então, no cálculo a gente vai querer que ele diminua 7 de 100 5 vezes, né? Então ele vai chegar até 65. E no mundo ele vai falar O, D, N, U, M, né? Então aí seriam 5 pontos também. Aqui também conta essa questão do analfabetismo, né? Porque às vezes é difícil. Então aqui ele já perderia 5 pontos, né? Então vejam por isso que às vezes o ponto de corte é um pouco mais baixo. E aqui eu estou testando muito mais atenção do que necessariamente memória, né? Atenção, um pouco de função executiva ali para que ele consiga fazer os cálculos ou soletrar a palavra mundo de trás para frente, né? Então aqui eu vou ter 5 pontos e é uma coisa que eu vou prestar muita atenção e ver como ele está fazendo os cálculos, né? Essa questão da atenção, ela vai ser observada. Depois do cálculo, eu peço para ele evocar as 3 palavras que eu tinha falado anteriormente. Então, geralmente aí dá um tempinho aí de 2 minutos por aí para que ele possa evocar. E aí eu vou estar testando essa memória recente, né, em que ele vai ter essa perda cognitiva se for um paciente com doença de Alzheimer. E aí é importante ressaltar que aqui geralmente a primeira parte do meio-emenda em que os pacientes com Alzheimer eles vão perder ponto, então é na memória de evocação. Então aqui geralmente é o lugar que eu espero que um paciente que tem clínica de doença de Alzheimer, ou mesmo clínica às vezes de comprometimento cognitivo leve, ele perca ponto, né? Então eu espero que ele não vá conseguir lembrar das 3 palavras na memória de evocação e lembre no máximo de uma, né? Então isso é uma coisa que vai vir ao encontro da minha clínica, caso a minha suspeita seja de doença de Alzheimer. E muitas vezes em outras demências, nessa parte eles não vão perder ponto na fase inicial. Então, no Levi, às vezes a vascular, dependendo de como for a clínica do paciente, DFT, ele pode ir bem nessa questão, porque a memória ainda não está tão comprometida, né? Então, eu vou ver esse paciente perder ponto em outras áreas do exame e não na memória de evocação. Mas se eu tiver diante de um paciente de Alzheimer com queixa de esquecimento, né, da variante clássica amnésica, eu espero que ele perca pontos na memória de evocação, beleza? Depois disso, eu vou partir para uma parte que são mais questões de linguagem, né? Então, primeiro eu vou pedir para o paciente nomear 2 objetos, em que aí eu estou testando o reconhecimento visual dele do objeto, então se ele consegue ver o objeto, né? Se ele consegue nomear qual objeto que ele está vendo. Então, eu posso mostrar uma caneta, uma garrafa, né? É onde eu vou estar testando a gnosia do paciente, né? Se ele consegue ver e reconhecer aquele objeto nomeando da maneira correta. Isso eu estou testando muito mais linguagem, né? Do que necessariamente memória, né? Então, outra área da cognição que nos casos mais iniciais da doença de Alzheimer, na maioria das vezes não está acometido tão precocemente, né? Depois eu vou ter a repetição da frase. Então, eu vou nomear 2 objetos, vai valer 2 pontos. Vou ter a repetição da frase nem aqui, nem ali, nem lá, né? Então ele vai repetir para mim, vou testando linguagem também. Depois eu tenho uma sequência que vale 3 pontos, que é eu mandar ele fazer uma ação, né?
Então eu peço para ele pegar o papel com a mão direita, dobrar o meio e colocar o papel no chão. Cada uma dessas tarefas vale um ponto. Então pegar o papel com a mão direita vale um ponto, dobrá-lo ao meio vale outro ponto e jogá-lo ao chão vale outro ponto. Então aqui eu tenho um teste de linguagem e função executiva, onde ele tem que executar essa tarefa, em que vale 3 pontos, né? E eu também vou ficar ali atento a isso. Após isso, eu tenho em que ele tem que ler a frase, fecha os olhos e repetir, né, e executar a ação. Então ele vai ali, fecha os olhos e vai fechar os olhos. Isso vale 1 ponto também relacionado à linguagem, em que ele tem que ler, entender a ação e executar. Após isso, ele vai escrever para mim uma frase, né? Então aqui é outro momento onde os pacientes analfabetos têm dificuldade, né, para escrever, né? Então é uma outra coisa que eles podem perder ponto pela baixa escolaridade, por isso o ponto de corte mais baixo de novo. E escrever uma frase vai valer 1 ponto, claro que tem que ser uma frase que tenha sentido, então, né, tem começo, meio e fim. E aqui eu posso sugerir alguns temas, se o paciente tiver com muita dificuldade, então, ah, fale sobre o tempo, fale sobre a nossa consulta, né, fale sobre o seu familiar, fale sobre mim, fale sobre o Grêmio, né, brincando, né, sobre o futebol. Então fale, a gente pode sugerir algum assunto para que ele descreva sobre isso, mas uma frase que tenha, né, tenha anexo e tenha sentido para que possa pontuar. E por último, ele vai desenhar os dois losangos, com a intersecção entre eles, né? Então essa figura que tem os dois losangos entre eles tem a intersecção. Aqui eu estou testando a habilidade visoespacial e também a função executiva, né, se ele consegue fazer o desenho. Nesses dois losangos, quando que o paciente perde ponto? Se ele não desenhar os losangos, ou seja, não forem desenhos com 5 lados, e se ele não fizer a intersecção. Então, se um dos desenhos não tiver os 5 lados, ou nenhum dos desenhos tiver os 5 lados, e ele não fizer a intersecção entre os dois, ele vai acabar perdendo ponto. Né? Então esse é o mini exame de estado mental, um dos dois exames que a gente mais utiliza como teste neuropsicológico no consultório, né? Bastante conhecido aí, né, de todos os profissionais, né, da área, né, tanto psicólogos, e médicos e outros profissionais que trabalham com cognição. Então lembro vocês que muitas vezes não é só avaliar o exame bruto, né, mas também a forma como a gente aplica e aonde o paciente perde ponto, porque isso muitas vezes vem a corroborar a minha história clínica, né? Então, no paciente me dizer de perder ponto nos locais em que eu acredito que, né, de acordo com a clínica dele, ele deveria perder, se for, por exemplo, Alzheimer, memória de evocação, orientação temporal na fase mais precoce, né? Ou se eu tiver diante de uma demência por corpus de Levi, questão a mais a parte de função executiva, habilidade visoespacial, a própria parte de atenção, que talvez ele vai ter uma perda mais precoce, né? Então o exame me ajuda a entender bastante isso, e é muito utilizado na nossa prática. Então hoje foi isso, eu quis falar um pouquinho sobre o Minimento para vocês conhecerem. Esse que é um teste que vai ser aplicado em muitos dos familiares, pacientes de vocês. Acho que é legal vocês conhecerem e entenderem ele um pouco melhor. Beleza, a gente vai deixar o link aqui na descrição para que vocês possam também consultar, dar uma olhada, ver junto com o vídeo para entenderem isso um pouco melhor. Beleza? Não esqueçam, comentem aqui para mim, me contem se esse exame foi aplicado nos familiares de vocês, se vocês já viram, né? Se foi uma coisa que vocês perceberam que ele perdeu ponto nessas questões que eu comentei, tá? E não esqueçam de curtir e compartilhar esse vídeo com quem vocês acham que vai ser legal e se inscrever no nosso canal para receber mais conteúdos sobre as síndromes demenciais e a geriatria, beleza? Um abraço, tchau, tchau!